Opa, galera, beleza? Aqui quem está falando com vocês é o Gustavo em mais um vídeo no canal Cruzeiro News. Bom, no vídeo de hoje eu falo assim com vocês sobre o caso envolvendo o Maicon, onde o futuro do zagueiro já está quase definido aqui na Toca da Raposa. Quero falar com vocês também sobre o acordo que o Cruzeiro fechou com bilionários lá do futebol búlgaro, que eu quero comentar com vocês. É uma avaliação bem interessante também sobre o projeto, título empresa. Quero falar sobre o lateral direito Marcinho, onde foi uma indicação de vocês, um inscrito aqui do canal. Perguntou se ele poderia ser uma boa opção para o Cruzeiro. O que que eu acho dessa história? Jogador que vai estar livre no mercado em breve. Quero falar também sobre o Keno, onde ele falou, o jogador do Atlético Mineiro, sobre o clássico no domingo, respeitando bastante o Cruzeiro e lembrando o que aconteceu na última temporada. Mas só antes de começarmos a política, para deixar seu like, também se inscrever no canal, estamos quase chegando a essa marca de 32 mil inscritos e 300. Então, caso você não seja inscrito, aproveite aqui embaixo para se inscrever. O salve de hoje, como de costume, vai para duas pessoas que comentou no meu vídeo de ontem de noite. O primeiro vai para o Rondinelli Almeida, ele que é lá de Montes Claros, Minas Gerais. Muito obrigado, Rondinelli, um abraço para você. E o outro é para o Jeff de Oliveira, o Jefferson lá de Jacobina. Muito obrigado também, Jefferson, um abraço. Então, caso você queira aparecer aqui no próximo vídeo, que vai sair hoje de noite, aproveite para deixar aqui embaixo nos comentários o seu nome e de onde você é. Mas antes de começarmos, tem um recado muito importante para vocês, que é a respeito do patrocinador aqui do canal, que é no caso da BR4Bet, casa de apostas esportivas, que está assim com promoções imperdíveis para quem se cadastrar nesse link aqui embaixo na descrição ou no QR Code que está aparecendo aqui na tela, onde você depositando qualquer valor, você vai ter o valor de 100% do seu primeiro depósito. Vamos supor que você depositou R$ 100, você vai ganhar R$ 200 de banca. Então corre lá, alguns jogos de destaque nessa quinta-feira, 3 de março, como por exemplo Globo do Rio Grande do Norte e Internacional, vitória do Internacional pagando 1,30, Real Betis e Rayo Vallecano também, jogo bem interessante, além também do Everton uma equipe da jogo pela UEFA Euroleague. Então assim, um jogo bem interessante, várias partidas bem legais para você fazer, que eu vou deixar aqui algumas aparecendo, então se registra na BR4Bet, link aqui embaixo Bom, na quero descrição. começar falando com vocês sobre o zagueiro Maicon, um jogador que deve ter seu futuro nas próximas horas, onde o Globoesporte.com trouxe uma matéria bem interessante falando a respeito dele, que assim, praticamente decretado a sua saída do clube, ainda bem sem entender os bastidores, tá? Porque assim, tem algumas fontes falando que a proposta, inclusive do Santos, era muito menor do que a do Cruzeiro, mas pelo que parece, o salário que o Maicon tem hoje, que seria próximo de 230 mil reais por mês, de acordo com o Nicola, o Ronaldo queria reduzir esse valor, quem sabe ali para algo próximo de 150, 160 mil, que é o teto estabelecido para essa temporada, e o Maicon não havia chegado a um acordo com o Cruzeiro. Teve várias especulações de que o Cruzeiro poderia chegar a um acordo com o jogador, não foi o que aconteceu. O Santos acabou demitindo o Fábio Carille, que era o primeiro técnico que estava na equipe, e tinha interesse de contar com o jogador. Ele acabou saindo de lá, mas o argentino Bustos, que chegou na equipe do Santos, já deu aval para a equipe continuar negociando, né, com o Maicon, e que deve estar de saída do Cruzeiro para essa temporada. Vale lembrar que o Maicon foi contratado dentro dos moldes da realidade financeira, podemos dizer assim, quando o Luxemburgo estava aqui, o Alexandre Matos, então com um salário muito alto para a realidade financeira do Cruzeiro. Então por isso o Ronaldo não tem interesse nessa continuidade do Maicon por aqui. O Maicon mesmo tinha interesse de continuar, um cara que você vê que estava muito empenhado, mas por conta dessa questão financeira vai acabar que ele vai deixar o Cruzeiro mesmo, uma perca bem grande, né? Eu gostaria que o Maicon continuasse por aqui. Acho que o Cruzeiro tem que ir urgentemente no mercado buscar zagueiros. O Cruzeiro está com sorte porque está enfrentando adversários muito fracos, porque na zaga tá muito fraco mesmo. Os dois zagueiros, na minha opinião, não tem condição nenhum deles continuar sendo titular na Série B, tá? Tanto o Oliveira quanto o Eduardo Brock. Quem sabe um ou outro, mas os dois jogando junto ali, não acho que está certo. Pelo menos o Sidney está voltando. Quem sabe ali o Sidney e o Eduardo Brock pode dar até certo. Mas o Cruzeiro ficar penando com um zagueiro assim, não acho que vai dar bom, não. Até porque com a saída do Maicon vai sobrar um caixa um pouco maior para contratações. Então, para o início da Série B, eu vejo que o Cruzeiro tem que ir no mercado urgentemente buscar no mínimo mais um zagueiro. Um zagueiro, um ponta, um centroavante. Deve ter novidades aí no decorrer dessas próximas semanas. Pelo Cruzeiro foram apenas 3 jogos nessa sua volta e uma assistência. Zagueiro de 33 anos de idade, que eu quero que você deixe aqui embaixo nos comentários o que que você está achando a respeito dessa quase confirmado já a saída do Maicon aqui do Cruzeiro.
Quero falar com vocês também sobre o Keno, ponta do rival Atlético, que falou assim sobre o clássico no domingo, em entrevista coletiva nessa última quarta-feira, que eu quero destacar aqui alguns pontos importantes para vocês nesse clássico que já está movimentando, né? Toda essa semana, praticamente todo vídeo eu tenho que falar para vocês alguma informação a respeito do clássico contra o Atlético. E assim, em entrevista coletiva e matéria lá do Super Sports, o Keno foi perguntado a respeito da expectativa para esse jogo aí diante do Cruzeiro e também relembrando o clássico do ano passado, onde o Cruzeiro chegou ali como não favorito e acabou vencendo a partida sem muitas dificuldades, podemos dizer assim. Onde o Keno, quando foi perguntado a respeito do clássico, ele disse o seguinte, abre aspas, a gente está bem concentrado para o clássico e a gente sabe a importância da competição. Para entrar no mata-mata em primeiro. A gente sabe também que o clássico é decidido em detalhes, e que no clássico contra eles, falaram que eles entraram com mais vontade do que a gente ano passado, e a gente viu isso, acabamos surpreendidos e perdemos o clássico. Fecha aspas. Então, o Keno deixando bem claro que ano passado mesmo estava todo mundo apostando todas as fichas, eu diria que até mais do que esse ano, numa vitória do Atlético, e olha o que acabou acontecendo: o Cruzeiro venceu por 1-0, gol do Ayrton, que naquela altura da competição o Cruzeiro estava muito bem, né? Eu lembro que aquela semana muito bem até hoje. O Cruzeiro venceu o Atlético Mineiro no final de semana, classificou na Copa do Brasil, tinha aquela especulação do Guzmán sendo contratado. Lembro que foi uma enxurrada de notícias aqui que eu trouxe para vocês. E assim, muitos colocavam o Cruzeiro como super, hiper, mega, ali o coadjuvante, uma zebra, sendo que um clássico, sendo que o Cruzeiro é muito maior, né? Mas enfim, pelo menos para esse ano, tanto do Atlético quanto a mídia está bem mais pé no chão, apesar de que tem algumas matérias ou outras ali mostrando a diferença, né? Que eu acho interessante ressaltar. Hoje a folha salarial do Atlético é mais do que 13 vezes maior do que a do Cruzeiro. Isso é uma diferença absurda, né? Se você for parar para pensar. E assim, eu vejo que a expectativa do Cruzeiro para esse jogo, ainda mais por ser fora de casa, ficaria um pouco complicado, mas não acho que o Cruzeiro vai. Tá muito inferior, algo nesse sentido. Vai ser um jogo bem igual, até mesmo com chance para a Raposa vencer. Ainda mais se o Cruzeiro entrar bem nessa partida, como foi nesses últimos jogos, com o Paulo Pezzolano fazendo uma boa sequência de trabalho. Tenho certeza que o Cruzeiro pode vencer mais um clássico agora em 2022. Quero que você deixe aqui embaixo nos comentários se você concorda comigo, discorda, enfim, quero que você deixe aqui a sua expectativa. Eu estou bem otimista e ansioso para essa partida no próximo domingo. No último assunto desse vídeo é a respeito do lateral direito Marcinho, de 25 anos de idade, que foi dispensado do Atlético Paranaense nessa última semana após cometer um pênalti no primeiro jogo, né, jogo de ida contra o Palmeiras na final da Recopa Sul-Americana. O jogador cometeu um pênalti bem bobo e assim, o torcedor pegou bastante no pé dele e acabou que o presidente do clube, o Mário Celso Petralli, acabou rescindindo, né, optando por afastar o jogador e tem interesse de emprestar o jogador, vender ou rescindir em definitivo com o atleta. E foi nisso que um inscrito perguntou, que é no caso do Matheus Lucas Miranda. Muito obrigado, Matheus, pela pergunta, valeu demais. Que ele perguntou o seguinte: o que você acha do lateral direito Marcinho do Atlético Paranaense? Acho que ele seria uma boa pro Cruzeiro? Valeu demais aí, Matheus. Enfim, um jogador que, como falei para vocês, teve uma boa passagem ano passado pelo Atlético. Foram 54 jogos, 2 gols e 8 assistências. Nesse ano também não estava indo mal, 3 jogos e uma assistência até aqui, mas é um jogador com um passado bem conturbado, tá? Eu já falei para vocês que ele envolveu em um acidente, ele acabou atropelando duas pessoas, então isso pegou muito mal para ele naquela época. Isso aconteceu, esse episódio lá no Rio de Janeiro, tá? Foi fatal. Então essa questão acho que não desceria nada bem pro Cruzeiro. Não acho que compensaria de forma alguma para o Cruzeiro o Ronaldo agora com a empresa se associar a algo nesse sentido. Eu acho que poderia pegar muito mal. Se for analisar dentro de campo, o Marcinho aceitaria ele tranquilamente em questão de número de futebol, mas fora o que já aconteceu fora dele, não acho que daria muito certo, não vejo como uma boa opção, até mesmo pensando na imagem do Cruzeiro ou algo nesse sentido. Quando o Atlético contratou ele, então, a equipe lá do Paraná, foi uma repercussão bem negativa, tá? Como já era de se esperar. Então não acho que compensaria toda essa dor de cabeça e tudo mais, ainda mais para um jogador que não é uma promessa, já tem 25 anos, e para um setor que o Cruzeiro tem boas opções. O Rômulo tá jogando bem, por incrível que pareça, até hoje o Rômulo tá numa fase boa. Não é um cara excelente de marcação, mas até que tá dando conta do recado. E também temos o Gabriel Dias, o reserva para essa posição, dois jogadores já como lateral direito. Vale lembrar que o Marcinho surgiu muito bem no Botafogo, em alguns anos ali, 2018, 2019, foi o titular absoluto da equipe carioca na primeira divisão, tanto que chegou a ser convocado para a seleção brasileira e tudo mais, mas depois desse episódio, desse acidente, pegou muito mal para sua carreira, que já era, né, de se esperar. Quero que você deixe aqui embaixo nos comentários se você concorda comigo, discorda, acha que o Marcinho poderia ser uma boa opção? Enfim, estou curioso para saber a sua opinião aqui embaixo.
E o último assunto desse vídeo que eu quero falar aqui com vocês é a respeito de um acordo que o Cruzeiro fechou com bilionários lá da Bulgária pela venda do atacante Thiago. E assim, eu acho que nem vocês sabiam que os donos da equipe do Ludogorets lá da Bulgária têm um patrimônio gigantesco, matéria lá do Super Esportes, que eu achei bem interessante trazer aqui para vocês. Bom, para você ter uma ideia, os donos deles é o caso do Kirill e Jorge Domushev, eu acho que é isso. Que eles se tornaram um dos primeiros bilionários da Bulgária. De acordo com a Forbes, a dupla somada, né, o patrimônio dos dois, é de algo próximo de 4,2 bilhões de dólares. Isso é 21,6 bilhões de reais, um valor gigantesco. Que eles têm algumas empresas, como por exemplo a sexta maior empresa de saúde pecuária do mundo. Então isso aí é gigantesco, né? Certeza que tem muito a ver com algumas exportações, quem sabe até mesmo de medicamentos aqui para o país, para o Brasil, e também uma empresa de transporte de carga marítima, bem diferente, né? Que faz aí corresponder essa fortuna deles gigantesca. E assim, no caso, eles até mesmo falou que boa parte do seu dinheiro eles não colocam, por exemplo, no banco ou, por exemplo, em bolsa de valores, porque ele disse que isso é apostar e eles preferem se investir em projetos onde eles podem controlar as coisas. E foi isso que eles fizeram com o Ludogorets da Bulgária, com investimentos gigantescos há muitos anos e não é de hoje. Eu mesmo lembro da equipe desde 2012, 2013, já estava entrando em cena, principalmente por contar com vários jogadores brasileiros, tá? Tem até o Alex Henrique, se não me engano, jogador que estava no Botafogo, que eu trouxe aqui para vocês, se ele poderia ser uma boa opção para o Cruzeiro ou não. Tá jogando lá no Ludogorets, agora também com o Thiago, na equipe, que tem vários brasileiros. Eles compraram um time só em 2010. Antes disso, a equipe do Ludogorets, fundada em 1950, nunca teve uma expressividade, tá? Em cenário nacional, sempre era um time aí bem coadjuvante mesmo, tanto que eles pagaram apenas 60 mil dólares na época, 130 mil reais naquela ocasião, pela compra do clube na cidade de Razgrad, acho que é isso, com 40 mil habitantes, que assim, naquela época, e ainda é a sede da principal fábrica deles de saúde e agropecuária, de pecuária, que é a UVEP Parma. Que era a cidade sede deles, então por conta dessa aproximação acabou comprando o clube, onde deu muito certo, né? Pagou apenas 60 mil euros e hoje, pra você ver, tem contratações aí gigantescas, igual o Thiago mesmo, por 700 mil dólares, e ainda pode render uma grana muito maior para o Cruzeiro. Um time que cresceu muito, quem sabe até mesmo tendo uma aproximação com um time que é um exemplo gigantesco de clube empresa na Europa. Você vê, os caras pagaram 60 mil dólares e hoje o Ludogorets vale quanto, né? Eu acho que, se for pensar assim, muito baixo mesmo, sendo bem pessimista, uns 25, 30 milhões de euros. É o maior time da Bulgária hoje em questão de futebol, e ganhou absolutamente tudo, regional, desde quando estava lá quando eles foram comprados, de 2010. A partir de 2012, então, dominou completamente o cenário do futebol local. Enfim, o Cruzeiro, que vai receber 700 mil dólares desses empresários, 3,6 milhões de reais, pode ter uma possibilidade de chegar até 1 milhão de dólares, e ainda vai manter 25% de uma transferência futura, pelo menos aí, quem sabe, se ele for negociado com uma grana boa, o Cruzeiro pode pegar um percentual. E o atleta, que fez 64 jogos, 10 partidas aqui pelo Cruzeiro, torcer pelo Thiago, jogador bem promissor, atacante que vai jogar agora aí no Ludogorets da Bulgária. Enfim, quero que você deixe aqui embaixo nos comentários o que você achou a respeito desse acordo fechado com a equipe búlgara, e também se você sabia dessa história aí por trás, né, da empresa, um modelo gigantesco de projeto de clube empresa. Bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, também se inscrever no canal para continuar recebendo mais conteúdos como esse. Aqui na tela final, agora eu vou deixar duas sugestões de vídeo para vocês, onde eu falo sobre a possibilidade do Pablo, jogador que está livre no mercado, assinar com o Cruzeiro. Vai lá dar uma olhada nesse vídeo de ontem de noite e também no vídeo de ontem de manhã, onde eu falo sobre alguns assuntos importantes e tudo mais. Vou deixar aqui os dois aparecendo na tela final para vocês, junto com o nosso canal de cortes, cortes do Cruzeiro News, está aparecendo tudo aqui na tela final. Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui. E até mais, valeu!